Salve, salve, rapaziada, VTZ na área, trazendo aí pra vocês mais um campeonato aqui pro canal. O campeonato de hoje será de duplas no combate com os meus inscritos do Discord. Para participar desses vídeos, só entrar aqui, está aí na descrição, beleza? Vamos lá pro game que eu irei explicar pra vocês o que vai estar rolando nesse vídeo. Vamos lá, rapaziada, já estou aqui no game, beleza? Serão duas semifinais, em cada semifinal iremos estar jogando duas partidas de combate e passam duas duplas de cada equipe, beleza? Indo aí pra final e vamos ver quem será a dupla vencedora e tá valendo aí duas skins do Coach Macaco, uma para cada dupla, beleza? O primeiro mapa que a gente vai estar jogando é o Lago de Ossos e como serão duas partidas terá a pontuação. A dupla que ficar em primeiro ganhará 3 pontos, a que ficar em segundo ganhará 2 e a que ficar em terceiro ganhará 1 ponto. Caso ocorra empate, a dupla que vai ganhar é a que pegou mais Pyre Cubs na partida, beleza? Mas é isso, esse vai ser o vídeo, espero que vocês gostem. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e bora pro vídeo, doidão! Vamos lá, rapaziada, olha as duplas, velho. Teve pessoas que foram com Dynamike. Eu vou apenas expectar e dessa vez, mano, os mapas são mapas de combate padrão, que é pra não ter desculpinha aí na hora da bagunça, hein? Bora, Kings, bora, já tem uma dupla por ali por cima. O Gohan e o Dre já vieram por meio. Ali, ó. Pra pegar as ali, caixas. Ali, eita, que os caras tão tryhard, rapaziada. Os caras tão tryhard. Beleza, eu vou sair daqui, que os caras querem pegar aí as caixas. Cuidado. Já tem gente utilizando aí a nova Brawler, velho. O Gohan pegou super aí porque eu estou perto dele, né? É, sair acabou privilegiando ele um pouco. E, mano, essa dupla aqui tá muito forte mesmo, rapaziada. Vamos dar um rolê aqui pelo mapa. Temos o não apeludo aqui, temos o JP ali também. E tem uma dupla aqui embaixo que estão separadas, velho, aparentemente. Vamos se juntar aí, rapaziada, vamos se juntar. Ou não, tô louco, velho. Aquela dupla ali é outras pessoas. A dupla que tá cercando, mano, tá rolando uma treta por aqui. O Buzz já ultou em dois. Meu Deus, o Gohan mitou, mano, meu Deus. O Gohan finalizou aqui e já temos duas duplas ou não? Não, não, aqui ainda tá rolando treta entre essa dupla. Então as três duplas que estão sobrevivendo aí já pontuaram, velho. E vamos ver agora quem que vai ficar top 1, top 2 e top 3, beleza? O Laranjas e o Rosek aqui tá sem Power Cup, mas tá botando pressão pros carinhas subir. Veio outra dupla cercando lá por cima. E será que já vai ser... Nossa, mano, o Rosek! Beleza, o Rosek fez uma kill, usou o acessório aí, o Buzz tá desviando das bombas. Calma lá que tá rolando ali treta, velho. Tá rolando treta ali. Tem alguém que tá fugindo ou não? Ainda tem três equipes, mas eu sou uma delas, velho. Então é X1 de duplas, rapaziada. X1 de duplas. O Rosek tá por ali contra o Buzz. Beleza, beleza, beleza. Dyna. Ele tá nas cenas porque o Buzz tá com muito power cup, rapaziada. Vou ficar longe aqui, né? Que é pra não interferir no X1 de duplas. E bora aqui, bora, bora. Eita, eita, pegou super. Untou no Laranjas. O Laranjas untou nele. Beleza, a bomba. Nossa senhora! Meu Deus! Meu Deus, não é possível isso, rapaziada. Caramba, velho. O Spike usou autofire e o autofire veio em mim, velho. Nossa, mano, eles poderiam ter ganhado isso, família. Primeira partida aí foi para a dupla do Gohan e Dre. O Laranjas ficou em segundo. E deixa eu ver aqui quem foi a dupla que ficou em terceiro. A dupla que ficou em terceiro foi o Não Apeludo e o JP. Então, um ponto para a dupla do Gohan. É, três pontos para a dupla do Gohan. 2 pontos para a dupla do Rosé e 1 ponto para a dupla do não, beleza? Vamos para a segunda partida agora, que será no mapa Pedra Queimada. Bora, Kings, bora, rapaziada. Segunda partida aqui da primeira semi. O pessoal aí tá com brawlers diferentes. Eu vi Crows por aí também. E vamos lá, expectar aqui com o meu Dyna, com a skinzinha. Muito interessante. Já temos uma dupla aqui. O Gohan já tá pegando aí os Power Cubs. Temos um Dyna aqui nesse mapa de novo, velho. Calma, rapaziada, sou eu. Muita calma nessa hora. Beleza, duplinha de Janet e Crow. Que dupla chata, hein? O não apelão já conseguiu fazer uma kill aqui, velho. Tá jogando aí. Beleza, beleza, beleza. A Max pegou Power Cubs. O pessoal tá na comunicação aí. Eu vou entrar aqui no meio tranquilamente. Como que não quer nada. Olha, olha, olha a Max. Boa, usando, boa, boa, boa. Usando a Max, a Max, a Max. Beleza, beleza, beleza. Pega ela, pega ela, pega ela. Não... Aí, aí, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu, corre. Vai dar ult, dá ult, dá ult. Os caras queriam me matar, rapaziada, os caras queriam me matar. Mirem aí, velho, mirem aí, mirem aí, mirem aí. Beleza, beleza. Teve alguém que se... Alguém matou alguém ali em cima, velho, eu não tô conseguindo ver o X1. O cara tá de Mandy, velho, o JP quer mitar de Mandy aí.
Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tô tranquilo aqui. Alguém... Olha o acessório por ali, mano. Dupla de Crow e Janet. Tá com o mid dominado. Temos aqui o Buzz e a Janet. Eu não posso ir pra perto, senão eu vou dar ult pra esse Buzz aqui, velho. Isso não é interessante, não. Beleza, temos duas... Temos um X1. Nossa! Boa! Meu Deus, boa. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. De novo. Ai, calma. Quase. Mas a ult dele foi muito forte, rapaziada. Lembrando que eu tô aqui no meio. Calma, Dre. Muita calma nessa segura, hora. Segura. Tô só analisando aqui partida. Dupla de Crow e Max na direita. Calma. Deixa eu quebrar esse negócio aqui, velho. Tô tranquilo. Tem uma, os caras estão se comunicando. Ai, sou eu. Meu Deus. Calma. Tô vivo, os carinhas estão querendo me matar. Já morreu uma dupla, rapaziada. Morreu a dupla da direita ali, de Max e Crow, se eu não me engano. E agora eu vou entrar aqui e vou ficar tranquilo. Eu vou ficar tranquilo por aqui. Não tô atrapalhando ninguém, rapaziada. Beleza. Sou eu, tô aqui, tranquilo. Tô tranquilo aqui. O Crow pulou ali, matou o JP. O Dre... Ai, meu Deus do céu. O Dre e o Gohan ganharam, rapaziada. Deixa eu ver agora como que tá a pontuação e qual as duas duplas que irão para... final. Beleza, família? Segunda semifinal começando agora, beleza? Temos as duplas aí já e vamos ver qual das duplas irá passar para a final da segunda semi, beleza? A primeira semi a gente já finalizou. Temos aqui o Skid e o Turpo, The Leon e Buster. Vamos farmar caixa, rapaziada. Vamos farmar caixa. O Léo tá por aqui também. Lembrando que não pode me atirar. O Vitinho tá de grife com o Cadu de Surge aí, velho. Beleza. Tô manso por aqui, mano. Não pode atirar em mim, não, velho. Vitinho. Chega manso, seu Nilba. Bora, Kings, bora. Duplinha de Dyna e Surge pela esquerda. A dupla... Nossa senhora, já fumaram o Michel isso aqui, rapaziada. Nossa, que NT. O Michel, se o Xan já for eliminado, aí não sou ruim, não, velho. Beleza, bora, Kings, bora. Temos aqui mais três duplas aí. Temos um Dyna aqui com muitos Power Cups. Um Surge sem level ali. Com um grife. E que, cadê a outra dupla, velho? Deixa eu procurar outra dupla, velho. Ali. Beleza. Tá de Buster e eu não sei qual outro Brawler. Vamos ver aí como é que vai funcionar. Quem vai morrer, qual vai ser a próxima dupla a morrer e quem será a dupla a ganhar isso aqui. Não pode me atirar, cara. Não pode me atirar. Beleza. O Turpo matou alguém ali e o Léo finalizou o Turpo e a briga aqui ainda tá grande, velho. O Cadu tá subindo aqui pra se aproveitar da treta. O iPad tá descarregando, a bagunça tá feia. O Vitinho tá abrindo o mapa. Bora, Kings, bora. Calma, Vitinho. Não pode atirar em mim não, louco. Vai pegar super, velho. Bora. Tem dois ali em cima, velho. A briga tá rolando. O Surge pegou super, pulou ali. Temos o Léo aqui. O Léo pulou também. Usou acessório, hit pra caramba. Autofire. Nossa senhora. X1. Cadu contra um Dyna. Vamos ver aí. Só que o Surge tá com muito Power Cub. E eu acho que a dupla do Cadu vai tá levando, hein. Vamos lá. Vou ficar aqui tranquilo, que é pra não dar super pra ninguém. Só assistindo. O Cadu tá tranquilo aí com o Vitinho. O Vitinho vai tentar fazer algo aí, será? Não. Preferiu ficar recuado também. O Dyna tá com o acessório ativado. Vai tentar mitar aí na bomba. Usou aí. Acertou o Vitinho. Porém, creio eu que já foi pra dupla do Léo. E ganharam aqui o Cadu e o Vitinho a primeira partida de combate. Vamos para a próxima aí. Vamos lá, rapaziada. Mapinha do Tudo ou Nada para a segunda partida aqui da segunda semifinal. E vamos ver como que vai funcionar isso aqui, velho. Bora, Kings, bora. Já tô posicionando aqui na moita. E cuidado, rapaziada. Se verem um boa, sou eu, tá? Sou eu, só pra tá lembrando aí. Sou eu de boa. Temos uma Jack aqui. Me atiraram. Beleza, usaram acessório aqui. A Rosa usou acessório. Temos uma dupla ali na direita. Calma lá. O Cadu tá ali. Cadu e Jack, vamos ver o que tá acontecendo aqui. Tá acontecendo treta de dupla aqui, hein, rapaziada. Temos uma Shelly aqui, é o Turpo. O Turpo saiu ralando ali, quase morreu. Temos o Xande, não atira em mim não, velho. Não pode pegar o Super em mim não. Beleza, a dupla do Cadu tá muito forte, rapaziada, muito forte. Eu entrei aqui no meio. Léo, não pode atirar em mim. Calma. Ó, eu tô aqui, Turpo. Calma, tô suave. Tô só analisando aqui os players. Bora, Kings, bora.
tô analisando, rapaziada. Tô... Meu Deus, eu pisei numa bomba, velho. Vou sair ralando pra não atrapalhar a guerra de vocês aí. Mas eu queria ver, velho. Tá rolando treta lá em cima, tá rolando treta lá em cima. Deixa eu ver aqui como é que tá a situação. Beleza, beleza, beleza. O Vitinho e o Cadu tão muito fortes aí. Tá rolando treta aqui embaixo, tá rolando treta aqui embaixo. Beleza, beleza. O Yuga saiu ralando da moita, velho. Saiu ralando da moita. Jackzinho aqui pela esquerda. Vamos assistir essa treta, vamos assistir essa treta. Calma, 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 muita calma nessa hora. Meu Deus. Nenhuma dupla foi eliminada. O mapa tá fechando. O Cadu e o Vitinho estão muito forte aí, velho. Meu Deus, beleza. Calma, calma. Eita, Priula, eita, nossa, Priula. Eita, Priula, velho. Beleza, Rosa, Rosa e Boi, a dupla do... Nossa senhora, mataram mais um aqui, velho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vitinho e o Cadu tão enormes eles dois. Eu vou ficar aqui no meio parado, ninguém vai me atirar. Bora aqui embora, bora aqui embora, bora aqui embora. Tô analisando tudo. Tem uma dupla ali embaixo que tá quase finalizada. O Vitinho vai entrar fumando. O Vitinho entrou estourando ali. Temos o Xandes agora contra o Nossa. Vitinho e o Cadu. Eita. E vamos ver agora como que ficou a pontuação, rapaziada. Vamos lá, rapaziada. Estamos com os finalistas aqui, beleza? O Cadu e Vitinho e o Léo e o Yuga foram as duplas a passar na segunda semi. E o Rosek, Laranjas, Dre e Gohan foram as duplas a passar na semifinal 1. E cá estamos com a final, beleza? Será duas partidas também. E a dupla que tiver mais pontos aí irá ganhar as skins do Coach Macaco. Bora lá para as partidas. O primeiro mapa será o Lagos Ácidos. Vamos lá, rapaziada. Finaleira de showdown e os caras pegaram um Eve, mano. Eu já sabia que teria Eve nesse mapa. E eu tô aqui de Pan Dourada, que é pra eles verem que sou eu e não me atirarem, beleza? Bora, Kings, bora. Vamos ver aqui como é que tá a situação. Temos uma dupla aqui por baixo. Eu não vou ficar passando a localização, porque isso é ruim. Porque eu fico falando que o pessoal tá na cal, né? Ó, sai daqui, Vitinho. Não vem me irritar, não, tá? Ó, tá rolando treta ali no meio. Eita, Peula. Calma lá, calma lá. Temos um Grey aqui que tava tentando irritar o Vitinho. Ó, o Vitinho já tentou sair ralando. Temos o Gohan ali com a Meg. Tá com muito Power Cubs. Temos a Janet aqui também. Vamos ver aqui que tá rolando treta nessa direita, rapaziada. Vamos lá, vamos lá. A treta ali tá contra o Vitinho. Vamos dar uma analisada aqui pra esse mid. E tem uma dupla que até agora eu não vi, velho. Deve estar escondido, hein? Ai, meu Deus do céu. Deu um hit pro Grey aqui sem querer, velho. Que show. Mas tá rolando dupla aqui pra direita embaixo. Tem um carinha que tá querendo avançar por aqui, ó. Eita, prelo. O Roseu. O Roseu que tá com a mira calibrada, velho. Tá com a mira calibrada aí com esse Greyzinho dele. E eu vou sair daqui. Mas essa treta tá interessante, né? O Dre tá querendo jogar meio agressivo aí. Tem uma dupla meio cercada. E vamos lá, que tem uma dupla avançando ali com tudo pra cima. Calma lá, mano, calma lá, mano. Para de usar autofire aí, meu parceiro. Tá usando autofire pesado ali, mano. Eu vou analisar aqui a guerra. E infelizmente acaba de ser finalizado duas duplas aí. E agora é o X1 final entre duas duplas. O Cadu tá bem encurralado. Foi finalizado. E temos uma dupla vencedora da primeira partida da final. Foi o Dre e o Gohan. E os outros aí, quem ficou em segundo ganhou 2 pontos. E quem ficou em terceiro ganhou 1 ponto. Vamos aí para o último mapa, que será o Encrenca em Dobro, rapaziada. Vamos lá, mano. Finaleira agora. Bora ver quem que irá ganhar aí essas skins do Coach Banana, família. Meu iPad está descarregando, mas acho que dá para finalizar essa partidinha aqui, mano. Dupla de Car e RT. Aqui pela direita, temos um Sam louco aqui já pegando os Power Cubs e saindo ralando. Mais uma vez a dupla de Meg e Janete com a dupla do Dre e Gohan. E agora eles não estão com tantos Power Cubs assim, velho. O Rezeok tá ruxando aí, tá. Eita, mas ele fez a escolha errada ali, que ele foi pra cima da Meg ao invés de ir pra cima da Janete. Ele isolou sua manopla, ele tá na movimentação ali, mas acabou morrendo. E a dupla dele é um gênio. E os caras já estão querendo finalizar ali, aparentemente. Não, não, não. Não foram finalizar, não. E temos uma dupla muito forte, rapaziada. A dupla... Ai, calma aí, Vitinho. De novo você querendo me atirar, velho. Calma. Calma, calma, calma. Temos a dupla aqui do Cadu, que tá em um X1 contra essa dupla aqui também. E eu acho que o X1 entre essas duplas aqui tá mais interessante. Então vamos dar uma olhada aqui, mano. Beleza, beleza, beleza. Muito miado aí o Sam. Pobre Sam, pobre Sam. O Laranja tá fugindo aí, mano. Tá tentando dar a vida aí. O Gohan e o Dre estão apenas farmando Power Cubs. Vamos dar uma olhada aqui no X1 entre essa dupla aqui agora. Bora, Kingsbora. É um cara e um RT. Acertou um hit ali, velho.
A Bia tá marcada. Se ela tomar outro tiro e acessório, ela pode morrer aí. Ficou com 180 de vida. O Vitinho vai morrer. Ai, o Vitinho usou a ult. Ai, ai, calma, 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 véi. A Bia me deu um hit aqui, mas acabou sendo finalizada. Temos o RT aí. O Cadu girou, mano. Tá indo louco pra cima da Mega. Ele quer muito finalizar. Calma, Gohan, calma, Gohan. Calma, Gohan. Beleza, beleza, beleza. X1 final entre duplas aí, mano. Essas duplas aí tão pro, hein, rapaziada. Eita, meu Deus do céu. O Vitinho foi louco pra cima. RT e um cara aí. A Meg conseguiu, tá? Mas o Cadu tá indo pra cima de super. E eu acho que irá conseguir, mano. Rapaziada, pelo que eu percebi, empatou entre essas duplas, velho. Porque na passada, essa dupla ficou em segundo. E a outra que eles acabaram de matar ficou em primeiro. Então terá um X1 de duplas, mano. Deixa eu ver se é isso mesmo aqui no histórico. Rapidamente, ó, como vocês podem ver, o Gohan na passada ficou em primeiro e agora eles ficaram em segundo. E o Cadu e o Vitinho ficaram em primeiro agora e na passada tinham ficado em segundo. Então eles irão ter que jogar aqui uma disputa só entre eles nesse último mapinha, beleza? Finaleira, rapaziada, agora finalmente, deixa eu ver em quantos por cento meu iPad tá. Tá em 4%, dá pra finalizar aqui o videozinho. Bora, Kings, bora aí ver qual será a dupla vencedora. Tem muitas caixas espalhadas aí pelo mapa. Vamos ver se eles vão farmar Power Cubs ou vão direto pra Big. Ih, já tão brigando, velho. Aparentemente já tão brigando, rapaziada. Ó, Ave Maria, Ave Maria. A treta tá rolando solta aqui, velho. Temos Willow e Max. Temos Willow e Max. Eu tô tranquilo por aqui. Já temos uma kill aí da Willow em cima do Vitinho. O Cadu tá solo aí com a sua bonezinha atirando ali no Gohan. E ele vai pra cima. E temos o Dre ali, mano, que pode sanduichar. A morte do cara, infelizmente, foi bem complexa aí. O Cadu pulou ali. O Gohan já foi atrás dele. O Vitinho pegou agora. O Imortal deu double hit no Cadu ali no Gohan. Calma lá que a Willow deu um hit ali nele também. Seria interessante vocês farmar algumas caixas, mas não vai dar aparentemente. O Vitinho tá segurando aqui. Ai, ai, o Vitinho tá lascado, o Vitinho tá lascado, velho. Tão tentando finalizar o Vitinho aí. Ele tá muito miado, deixa eu ver aqui. Conseguiram tá finalizando o Vitinho. Só tem a Bonnie ali pelo outro lado. Essa dupla aqui tá ficando muito forte. Beleza, o Cadu tá com bastante Power Cubs ali também. E vamos ver, mano. Vamos ver como é que... Pode ser que seja um milagre aí que a Bonnie consiga ganhar. Mas tá muito mais pra dupla aqui de Max e Bonnie, rapaziada. Beleza, o Vitinho agora saiu aí. Vai tentar pousar no Gohan. Vamos ver como que vai ser a situação aí, velho. Vitinho, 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 Vitinho. O Gohan tá miado, mas tá conseguindo recuperar a vida. Ai, ai. O Cadu acabou me dando um tiro aí, velho. Bora, Kings, bora. O Gohan tá por ali miado. Temos a Bonnie de super. Essa Bonnie pode ser que traga, rapaziada. Ela pode ser que traga aí. Mas tá muito mais pra dupla de Willow e Max por conta dos Power Cubs. E porque é um lançador aí nesse mapa. Lançador é muito bom também. O Vitinho tomou um hit ali que vai acabar morrendo agora. E o Gohan já avançou aí com seu dash. E quer muito finalizar o Cadu. Temos o Dre aí de Willow que tá só administrando aí, rapaziada. Nossa senhora! Meu Deus! Meu Deus! Se ele consegue sair reto, talvez ele conseguisse ganhar. Mas parabéns aí ao Gohan e o Dre que levaram as skins. E agora vamos tá... Como que fala, velho? Vou tá dando aqui a skin pra eles. E deixa eu ganhar esse X1 aqui, velho. Tem que ganhar esse X1 aqui que é pra eu honrar minha panzinha. Honrar minha panzinha gordinha aí. Vamos tá tirando os hits aqui do Dre. Ele foi pra debaixo da terra, família. Ajuda, ajuda. Vamos tá dando a skin aí. E valeu aí também a todo mundo que participou. Espero que vocês tenham gostado, né? Não dá pra ganhar todo dia. Rapaziada, mais um campzinho finalizado. E já estou aqui com o Gohan de coach e o Dre também. Parabéns aí aos ganhadores do combate em dupla, valendo aí a skin do Coach Macaco. Mandaram muito bem. Mas é isso, família. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de estar entrando no Discord para participarem de vídeos como esse aí no futuro. Até o próximo vídeo e falou!